Oi, tudo bom? Eu sou a Thaís, de Instinto de Leitura, e hoje eu vim compartilhar com vocês as minhas leituras de fevereiro. Quem me assistiu ao vídeo de leitura de janeiro sabe que eu tinha feito uma meta de ler 5 livros durante o mês de fevereiro, e eu sorteei esses livros e tal. Vou mostrar pra vocês os livros que eu sorteei e os livros que eu li, mas o que importa agora é que eu consegui alcançar essa meta. Tecnicamente, eu li 5 livros em fevereiro, mas desde o último vídeo eu li 6 livros, porque eu tava lendo Promessa de Sangue e o livro era muito grande, a leitura não tava fluindo tão rápido assim, então eu achei que eu não fosse conseguir terminar até o final do mês, acabei gravando vídeo assim mesmo, mas eu consegui terminar e eu acabei lendo ainda em janeiro, Travessia, da Ellie Comte. Esse livro foi um dos livros que eu sorteei, tá aqui, haha, posso rasgar o papel de travessia, calma aí, que eu tava louca pra rasgar esses papéis. Eu acabei o mês de janeiro lendo Travessia, que é a continuação do livro Destino. Eu gostei bastante do livro, mas eu não vou contar a história pra não dar spoiler de Destino, mas eu já adianto que eu gostei bastante, não tanto quanto o primeiro, mas pelo menos o livro é pequenininho, a leitura foi rápida, então eu acho que valeu a pena e eu quero ler Conquista, que é o último livro. Depois, eu acabei trapaceando um pouquinho e eu não peguei um dos livros que eu sorteei. Eu recebi uma caixa da Novo Conceito, que eu mostrei no vídeo do Book Haul, e nessa caixa veio o livro De Repente Acontece, da Suzane Colasanti. Eu nunca tinha lido nenhum livro dela, então eu tava louca pra ler alguma coisa dela. E como eu tinha que ler porque eu tenho parceria com a Novo Conceito, eu acabei pegando esse livro pra ler, porque, tá, eu fugi dos 5 livros que eu sorteei, mas como eu tinha que ler esse livro, não foi uma trapaça assim tão grande. Eu não vou contar pra vocês a história do livro, porque eu gravei uma resenha sobre ele, vai sair agora lá pela metade de março, então esperem a resenha. Depois, De Repente Acontece, eu comecei a me sentir mal, e daí eu comecei a ler Loiras Zumbis. O livro é tão ruim quanto o nome, o livro é simplesmente, tipo, é uma guria que ela muda de cidade, então ela chega nessa cidade, a cidade é completamente deserta, e aí tem um grupo de louras, que são todas, tipo, super populares do colégio. Todas elas têm um nome que começa com a letra M. E elas são líderes de torcida, óbvio, porque elas são populares. E elas torcem pro time que se chama Morte. Então, um amigo dela chega e fala pra ela, não, eles são todos zumbis, eles querem se transformar, ela não acredita. E passa o livro inteiro nessa lenga-lenga. É muito idiota. Eu demorei dias. Eu comecei a ler os outros livros antes de terminar esse. Na verdade, esse foi o último livro que eu terminei da lista. Depois de ler Loiras Zumbis, eu peguei bem mais perto da Suzane Colasanti, que eu sei também não tava na lista dos 5 livros, mas eu também recebi esse livro de parceria da Novo Conceito. E aí eu decidi ler porque eu queria fazer uma resenha dupla dos dois livros. É dupla? Ou, sei lá, uma resenha dos dois livros. Então, eu também não vou contar sobre esse livro, porque junto com outro livro da Suzane Colasanti, fiz um vídeo contando sobre os dois, quem tiver interessado lá pela metade de janeiro eu vou postar. Janeiro, meu Deus, perdida. Metade de março eu vou postar, então quem tiver interesse, eu vou deixar o link aqui embaixo quando ele for postado. Aí, mais uma vez, eu me senti mal porque eu tinha saído da lista, mas, gente, foi por um bom motivo, eram livros que eu tinha que resenhar. Mas aí eu acabei pegando Amante Sombrio, do J.R. Ward. E ele é um livro de vampiros, então eu não tava muito animada por causa disso. Mas esse livro é muito legal, sério. É o melhor livro de vampiros que eu já li, tipo, de longe. A autora criou uma mitologia, assim, em cima dos vampiros. Tipo, os vampiros foram criados por uma deusa. E daí um deus ficou, tipo, com invejinha, assim, eu vou criar meus seres também. E daí ele criou os Redentores, eu acho que é o nome. Não lembro mais o nome. E os vampiros acabam vivendo 25 anos como humanos. E daí o livro conta a história da Elizabeth, que tá fazendo 25 anos, ela vai se transformar numa vampira. Tô na série Academia de Vampiros. Transformada numa vampira, não, as pessoas, tipo, um vampiro não pode se transformar o outro, isso é só, tipo, hereditário de sangue e tal. O pai dela acaba morrendo logo no começo do livro por um redentor, eu não tenho certeza se o nome é redentor. Redutor, não é redentor, é redutor. E daí é um amigo do pai dela que vai ajudar ela com a transformação e tal. E é muito legal, ele é narrado em terceira pessoa, pelo ponto de vista de um monte de gente. Tem umas cenas de luta, umas cenas bem sangrentas, umas cenas de suspense, várias cenas de romance. Algumas cenas bem fortes, assim, bem fortes mesmo. Ah, e A Mente Sombrio faz parte da série Irmandade da Daga Negra, que tem tipo 8 livros, eu acho, ou 7. Então já comecem a série sabendo disso. E daí, o último livro que eu comecei a ler, eu tô na página 130, é O Clã dos Magos, da Trude Canavan.
Esse livro faz parte de uma trilogia. Eu ainda tô relativamente no começo, o livro é bem grande, tem mais de 400 páginas. É, eu tô gostando, eu ainda não entendi se é uma distopia, se é um mundo novo, o que que é isso. Mas eu tô gostando bastante, espero terminar logo. Então é isso. Esses foram os livros que eu li no mês de fevereiro. Eu não vou rasgar o Clã dos Magos, porque, né? E sim, eu tinha que ler mais o livro, eu tinha que ler Charlotte Street. Eu não li, porque eu já li esse livro uma vez, eu comecei a ler, parei, acho que pouco depois da metade, porque o livro era muito ruim. Então, eu vou colocar ele de novo aqui na minha caixinha de leituras do próximo mês. E espero que ele não caia de novo. Vou colocar lá no meio, ó. Desgraçado, eu não quero te ler. Mês passado eu disse que eu queria ler 5 livros. Eu li 4,5, mas eu tô contando como 5, porque também tinha destino e tudo mais. Esse mês eu decidi que eu vou ler 6 livros, já que eu consegui chegar nos 5. Eu decidi aumentar um pouco. Eu não lembro quem foi que comentou. Mas alguém comentou que se eu queria ler 5 livros, eu devia sortear 3. Eu gostei da ideia, só que eu decidi modificar um pouco. Eu vou sortear 6 livros, que é o número de livros que eu tenho que ler. E aí desses 6 livros eu vou escolher 3 pra ler. Os outros 3 eu vou ler o que eu quiser. Provavelmente vai ser algum dos livros que eu recebi da Novo Conceito, porque eu recebi 8 livros. Primeiro livro que eu sorteei foi Terrível Encanto. Eu não sei se dá de ver, porque da última vez não dava. O livro parece muito legal, eu tô há um tempão querendo ler, eu acho que eu ganhei ele de presente de aniversário e não li ainda. Aí eu fiquei feliz com isso daí. Outro livro que eu sorteei foi O Rei de Farrow. Na época que eu comprei, eu tava super afim de ler, não acabei não lendo porque era uma série. Por enquanto tá indo bem, vamos ver. Outro livro que eu sorteei foi Resposta Certa, do David Nichols, que é o mesmo autor de Um Dia. Eu amei Um Dia e foi só por isso que eu comprei Resposta Certa, então... Por enquanto eu pretendo ler todos os livros que eu sorteei, vamos ver. Tô falando isso cedo demais, eu acho. Outro livro que eu sorteei foi Deusa do Mar, da Pixie Cash. Eu só não li ainda esse livro porque ele faz parte de uma série, eu tava esperando. Mas eu tava, toda vez que eu olho pro livro eu fico tipo, ah, preciso ler, não vou ler, vou ler, não vou ler, não vou ler, vou ler, não sei. E aí eu nunca li, mas agora eu tenho uma desculpa pra ler, que pena. Quinto livro. Esse livro aqui eu não gostei tanto, Um Ano Inesquecível, do Ronald Anthony. O sexto e último livro que eu vou ler. O sexto e último livro que eu sorteei foi Feita de Fumaça e Osso, da Lane Taylor. Eu tô louca pra ler esse livro, eu comprei faz pouco tempo e ainda não comecei porque é uma série. Então é isso, minhas leituras de fevereiro. Eu vou deixar todos os links relacionados ali na descrição. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigada por terem assistido. Não deixem de clicar em gostei se vocês gostaram do vídeo. Se inscrever no canal. E é isso, muito obrigada. Tchau!